Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Essa pessoa vai te procurar, demora? Vamos ver se essa pessoa que vai te procurar e se demora. Lembrando a vocês, tá? Para participar da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, o WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom, pessoal? Vamos ver se essa pessoa vai te procurar e se demora. Opção 1, Pombogira Cigana. Opção 2, Dona Maria Padilha. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Seu Tranca-Rua. Opção 4, Senhor José Pilintra. Para quem nunca teve nada com essa pessoa. Mentaliza a pessoa que você gosta. Mentaliza a pessoa que você tem essa afinidade. Mentaliza a pessoa que você quer ficar com ela. E vamos ver se essa pessoa vai te procurar. Lembrando a vocês, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Quem mais compartilhar vai concorrer a uma consulta completa. Quem mais compartilhar, as duas pessoas que mais compartilharem vão concorrer a uma consulta completa. Você, como eu vou saber? Você vai compartilhar no grupo do WhatsApp ou em Facebook, vai tirar um print do seu compartilhamento e aí eu vou saber que você está compartilhando, entendeu? Bom, no Facebook é só você marcar Enigma do Oriente, hashtag Enigma do Oriente, que eu vou saber se você está compartilhando. Quem mais compartilhar vai ganhar, tá? As duas primeiras pessoas que fizerem mais compartilhamento irão disputar uma com a outra, tá bom? Bom, tema é se essa pessoa vai te procurar e se demora. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Opção número 1, Pombogira Cigana. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa, vamos saber se essa pessoa aqui vai te procurar e se demora. Mentaliza essa pessoa, traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Canal Enigma do Oriente, vamos ver se essa pessoa vai te procurar. Então, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 1 da Pombogira Cigana, se essa pessoa vai te procurar. Vai sim, pessoal. Você vai ter uma vitória. Essa pessoa vai te procurar. A pessoa tem amor por você. A pessoa quer te reencontrar. Eu vejo aqui você tendo triunfo, você conquistando a felicidade de novo ao lado dessa pessoa. Essa pessoa é uma pessoa que te admira muito. Eu vejo essa pessoa aqui querendo o final desse ciclo aí de bloqueios, de afastamento, tá? E vejo ela sim te procurando, eu vejo ela te surpreendendo, demonstrando para você carinho, demonstrando um certo afeto, demonstrando um certo amor que vai te surpreender. Vejo que não vai demorar. Por que que não vai demorar? Eu vejo que essa pessoa tem sentimentos positivos, eu vejo ela, essa pessoa aqui quer uma harmonia com você, ela quer realmente ter bons momentos com você de novo. Para muitos aqui vocês tinham uma família e essa pessoa quer recuperar essa família. Para quem essa pessoa não... Para quem não se encaixa nesse perfil de ter tido uma família com essa pessoa quer uma harmonia familiar com você, tá? E você pode ter certeza que essa pessoa aqui é uma pessoa que tem sim sentimentos por você e vai te procurar, não demora, é rápido. Haverá uma grande mudança nessa situação. Se vocês estão separados, é momentaneamente, porque essa pessoa vai querer sim uma mudança positiva, entendeu? E vocês vão sim ter a oportunidade para ficar juntos. Ok, pessoal? Aqui tá muito positivo para essa pessoa voltar. E vai ter um encontro, tá, entre vocês.
A pessoa te procura querendo te encontrar para poder realmente ter uma estabilidade, apaziguar a situação entre vocês aí, tá bom? Canal Enigma do Oriente, essa foi a opção 1 da Pombogira Cigana. Se você achou que não combinou com a sua realidade, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Vamos lá, pessoal. Agora, número 2, a Dona Maria Padilha. É para quem já teve relacionamento com essa pessoa também. Vamos ver se essa pessoa vai te procurar e se demora. Mentaliza a pessoa, por favor, tá, gente? Mentaliza essa pessoa. A mentalização é muito importante para você trazer energia da pessoa para cá, tá bom? Sem isso, nada é possível. Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com a sua, leia ou veja o outro montinho ou faça uma consulta. Salve, Dona Maria Padilha. Se essa pessoa vai te procurar. Lembrando que é para quem já teve relacionamento com essa pessoa ou está tendo. Então, para você que escolheu a opção 2, se essa pessoa vai te procurar, virão novidades aí, virão mudanças, virão novas oportunidades. A pessoa querendo um ciclo novo com você, uma nova oportunidade, a pessoa querendo realmente uma chance do ressurgimento, tá, do relacionamento de vocês. Se a pessoa aqui querendo demonstrar para você que ela ainda tem um sentimento grande por você, vai te procurar. Vai te propor algum tipo de encontro, ela já planeja isso. Essa pessoa quer te ver, ela quer mudar essa situação. Muitos aqui não estão nem se falando mais, ou realmente não estão mais, mais próximo, né? Vocês se afastaram e perderam o contato, ou até quem tem contato, essa pessoa está bastante fria. Ela quer mudar essa situação. Como ela vai agir? Vai mandar uma mensagem para você. Vai se aproximando aos poucos. Aqui não é tão rápido, mas também não vai demorar tanto. Aqui é meio termos. Haverá uma surpresa, você vai ficar muito feliz com a aproximação dessa pessoa. Ela já pensa em agir, mas é uma pessoa que ela se limita. Por quê? Essa pessoa aqui, toda vez que vai agir, ela lembra um pouco do passado. Ela lembra do afastamento de vocês, então ela dá uma travada. Mas eu vejo que há sentimento suficiente aqui para essa pessoa te procurar e assim ela vai fazer. A Dona Maria Padilha pede para te falar, para você acalmar o seu coração. Se você quer essa pessoa, você vai ter oportunidade sim, tá? De ter essa pessoa ou de pelo menos decidir se você vai querer ter essa pessoa novamente ou não. Maria Padilha traz essa energia aqui para você, pede para você acalmar o seu coração que essa pessoa vai te procurar. Basta você acreditar também, né? A energia aqui é que muitas pessoas que escolheram esse montinho não acreditam, entendeu? Duvidam um pouco. Coloque o seu nome nos comentários, o nome dessa pessoa, das pessoas que você gosta, para que a Dona Maria Padilha traga para você esse objetivo que você tanto quer, tá bom? Salve Dona Maria Padilha. Bom, vamos agora para a opção número 3 do senhor tranca-rua. Mentaliza a sua situação. Mentaliza essa pessoa que você quer saber se essa pessoa vai te procurar. Vamos ver. Mentaliza, traz a energia dessa pessoa para cá. Lembrando aqui que são pessoas que nunca tiveram relacionamento com essa pessoa. Ou uma pessoa que você está conhecendo, mas a pessoa deu uma sumidinha. E você quer saber se essa pessoa vai te procurar. Vamos ver? Salve o senhor tranca-rua. Mentaliza essa pessoa aí. Vamos ver se essa pessoa vai te procurar. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Então, pessoal,
Para você que escolheu aqui a opção número 3 do seu tranca-rua, para você que nunca teve nada com essa pessoa vai te procurar sim. Por quê? Essa pessoa gosta de você, já tem um sentimentozinho, já tem uma paixão, já tem aquele clima gostoso. Por quê? Quando essa pessoa está afastada de você, essa pessoa sente saudade de você, tá? A pessoa fica pensando em você com aquela energia de saudade, aquela energia gostosa, sabe? E essa pessoa aqui é uma pessoa que está muito conectada a você, tá? Existe uma afinidade muito grande. E essa afinidade que traz uma segurança e uma estabilidade para essa pessoa. É como se você acolhesse essa pessoa com a sua energia, sabe? Então essa pessoa, quando está com você, ela se sente protegida ou protegido, se sente completa. Por isso que vai haver essa procura. Eu vejo vocês conseguindo realmente ter uma relação sólida, vocês crescendo juntos. Há muito desejo aqui. Há vontade de trazer uma transformação para a vida de vocês. Essa pessoa se sente alegre ao seu lado, gosta da leveza que você traz. É uma pessoa que ela vai agir com você, ela pode agir desarmada, sabe? Ela pode agir com a inocência de uma criança. Eu vejo que essa pessoa te quer, tá? Ela quer ter algo sólido com você. Por quê? Aqui existe uma energia de paixão dessa pessoa por você. Existe uma energia de desejo sexual. Existe aqui uma energia de oportunidade. E aqui eu posso falar que vocês viverão, sim, uma paixão forte. Eu vejo sucesso. É uma pessoa que é leal a você. É uma pessoa que gosta de você. Tem sentimentos. E a amizade de vocês que está fazendo esse momento, essa transição, ficar cada vez mais gostosa. Porque essa pessoa te acha uma pessoa leal, uma pessoa verdadeira. E isso faz total diferença para que o relacionamento de vocês possam dar certo. Então aqui haverá procura, sim, não demora. Essa pessoa quer você, até porque tem muito desejo. Essa pessoa não vai perder essa oportunidade de estar com você novamente. Então acalma seu coração aí, essa pessoa vai sim se reaproximar, vai te procurar e não demora, como eu falei aqui. Aqui está muito positivo para que haja um relacionamento entre vocês aí, tá bom? Então parabéns aí. Coloque nos comentários o seu nome, o nome dessa pessoa, para participar da corrente de oração, corrente de reza aí para o seu tranca-rua, abrir seus caminhos, abençoar a sua vida e concretizar essa energia maravilhosa aí entre você e essa pessoa que você tanto gosta, né, gente? Parabéns aí para quem escolheu a opção número 3. Agora vamos para a opção número 4 do senhor José Pilintra. Lembrando, se a tiragem não combinar com você, porque são várias energias, né? Então tenha compreensão. Por isso que eu fiz essa promoção, onde eu respondo as 5 perguntas por um valor simbólico que qualquer pessoa pode pagar, tá bom? O WhatsApp é o 2199-703-7548. Resposta via gravação de áudio, sem necessidade de marcar horário. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espiritual também. Opção 4 do senhor José Pilintra, para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa. É uma amizade nova, uma amizade antiga, alguém que você está conhecendo. Vamos ver se essa pessoa vai te procurar e se demora. Mentaliza aí a pessoa. Traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Então, meus amigos, minhas amigas enigmáticas, para você que fez a sua escolha pela opção número 4 do senhor José Pilintra, vamos ver se essa pessoa vai te procurar? Sim, vai te procurar. Porém, esse afastamento, esse desgaste, essas dúvidas vão acabar, tá? Essa pessoa vai te procurar, tem desejo, vai te procurar já decidida, como se essa pessoa estivesse em stand-by pensando realmente no que ela quer para a vida dela. Só que ela vai sair desse momento aqui, haverá uma procura, não demora, e vocês vão iniciar um relacionamento aí, tá? Vem uma relação amorosa com total
abundância de sentimentos, tá? Vem um envolvimento verdadeiro, essa amizade vai para uma nova etapa. Existe muitos sentimentos aqui, existe uma energia de pensamento muito forte, essa pessoa pensa demais em você, vai te procurar com rapidez, não demora, vai vir notícias boas. Essa pessoa já planeja te procurar. Seu Zé Pilintra fala que os obstáculos, as dificuldades que possa estar na vida de vocês dois vão cair, vão sair do caminho. Essa pessoa, a espiritualidade está trazendo para a sua vida para ficar. É uma pessoa que você vai viver momentos muito bons, muitos bons aí entre vocês aí. Eu vejo um amor realizado entre você e essa pessoa. E vai ser uma nova etapa na sua vida, onde aquela energia do quase vai acabar. Porque para você que escolheu essa opção 4 aqui, sempre que as coisas estão acontecendo, estão indo bem, do nada desandam, né? Fica naquela energia do quase. As coisas travam, a pessoa some do nada, ou briga à toa. Agora não. Agora vem uma pessoa, através da espiritualidade, que vai fazer realmente você entender que você pode ser amada ou amado, que você está aí para ser feliz. Agora, a sua vida amorosa, ela vai para um outro nível. Essa energia do quase realmente vai sumir dos teus caminhos. Vem mensagem positiva, vem momentos favoráveis. Aqui só pede para você agir com cautela e não ficar falando da sua vida para os outros, entendeu? Para você dosar, porque nem todo mundo que você vai se abrir gosta do seu sucesso. É isso que você tem que aprender, dosar essa energia, falar menos da sua vida, que você vai sim conseguir realizar o seu sonho de ser amado ou amada, vai realizar o seu sonho de completude, aquele sonho gostoso que você tem de ter uma família, de ter um namorado, de passear junto. Isso tudo você pode ter, desde o momento que você primeiro espere concretizar para depois falar para os outros. Seu Zé fala para você usar de malandragem, não falar demais da sua vida, que com isso você vai colher um dos maiores sentimentos que tem, que é a plenitude amorosa. Gratidão, compartilhe esse vídeo com seus amigos, tá? Para você participar aí da nossa promoção. Gratidão.